Olá e seja muito bem-vinda a mais um Let's Play aqui no canal Rony Cat. Hoje é o último Let's Play do ano. E para esse último Let's Play do ano, nós vamos ver um jogo assim bastante especial. Inclusive que tem uma versão chiptune de uma música extremamente famosa dos animes que, olha, realmente vale muito a pena conhecer. Então, vamos nessa, que esse jogo realmente, o nome é um pouquinho difícil de falar, mas vamos nessa. Bom, então estamos aqui, tá? Mostrando aqui um prólogo do jogo aqui. Como podemos ver aqui, ó, tem o Saori. Então vai aparecer aqui a apresentação, vamos lá. Sim, é um jogo do Saint Seiya. Nós estamos jogando aqui a versão traduzida do jogo para inglês. E aqui é a música. Essa música é clássica. Pegasus Fantasies, sonho da Kiwa. Sanseia. Essa música não tem como. É o segundo jogo da série Sanseia pra Famicom. Só vou esperar a música acabar mesmo, que essa música não tem como. Então vamos lá, vamos dar um start então. Nesse jogo você pode escolher entre um dos quatro personagens. Vou jogar com o Seiya primeiro. Olha lá, você não tem outra chance. Então, ele é um... Esse jogo é... Saint Seiya, Ogon, Densetsu... É um jogo... Ele vai estar na descrição. É um jogo que... Até agora, eu também não consegui... decorar o nome desse jogo, porque é um... O nome realmente é bastante complicado, o nome desse jogo, por se dizer. Mas ele é um jogo que você tem que... Você controla um dos quatro personagens principais. Claro, está faltando um... Aqui está faltando ainda. Olha, você tem que agora... Agora você enfrenta o primeiro chefe. Bom, vamos lá. Vamos lá. É, aqui ele tá falando tal pra negociar. É, aqui a primeira fase acabou sendo passada, então vamos lá. Então você tem que subir as 12 casas aqui do Cosmos, que é a primeira. Ah.
Agora nós vamos com Shiryu aqui. Agora nós vamos na casa de touro. Você tem que vencer as 12 casas do dos colonos aqui para vencer o jogo. Ele é meio que um jogo de RPG, com elementos de plataforma, aventura e ação. É um jogo bastante legal, foi lançado em 88 pela Bandai. Só não sei se aqui eu vou conseguir chegar no final da primeira fase aqui, porque cheguei aqui, ó, no... Vamos lá, vamos colocar mais vida aqui, que a Saori deu essa dica que a gente pode colocar mais vida e mais cosmos. Vamos lá, força do dragão, mas não adiantou muito, agora ele vai jogar um ataque na gente, olha só, nossa, que ataque forte que ele deu. Mas não vai adiantar, porque o Aldebaran é muito forte pra gente. Ele vai derrotar lá o Shiryu agora, ó. É um jogo com elementos de RPG. Agora vamos com o Hyoga de Cisne. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Nossa, e aqui realmente, como ele é um jogo de ação, aventura e tal, ele tem essa de você cair em buracos, atingir vários inimigos antes de chegar. Como, claro, Saint Seiya, para quem não conhece, é o anime que, na verdade, é uma série de mangá que ficou conhecida também pela série de anime que... Aqui fez bastante sucesso inicialmente pela TV Manchete lá na década de 90 e depois... Eita! E depois acabou sendo retransmitida também por... Nossa, nem cheguei no final da fase com o Hyoga. Agora nós vamos com o Seiya mesmo, então. Vamos ver se a gente consegue chegar lá no final da fase, ao menos. Chegamos aqui no Aldebaran de novo. Vamos ver se a gente consegue passar dessa vez. Que é a série que ficou famosa aqui como Cavaleiros do Zodíaco. Que, bom, primeiro resolveu... Ele teve uma... Na década de 90 teve uma... Ele teve uma... Ó,
Olha lá, vamos. Meteoro de Pegasus. Que não adiantou muito, infelizmente. Podemos ver até que pro gráfico o jogo é bem legal. Nossa, não adiantou muito. Veio aqui a Marin, que é a tentar resgatar a gente aqui. Vamos ver se a gente consegue. Ela deu a dica de quebrar a armadura dele primeiro, antes de conseguir. Vamos ver se a gente consegue, pelo menos... Nossa, mas é muito complicado. Eita, agora só sobrou o Shun só. Agora só sobrou o Shun. Será que vai ser possível terminar? Terminar esse segundo chefe só com esse personagem? Será que será possível? Vamos ver se será possível então. Pelo menos o ataque do Shun foi um pouquinho melhor contra o Aldebaran. Vamos ver se consegue fazer alguma coisa. Nossa, não aconteceu nada com o Aldebaran aqui. Infelizmente não deu, não teve como. Ó, ele coloca aqui um password pra gente conseguir terminar aqui. Infelizmente não foi possível terminar esse jogo dessa vez, porque realmente o primeiro chefe tem que fazer uma estratégia para conseguir terminá-lo, porque é um jogo realmente de RPG, é um jogo bem até difícil de conseguir terminar. Para você conseguir salvar a Athena, a Saori, lá no final da 12ª casa. Que é realmente o que acontece na saga clássica do primeiro jogo. Então, dito tudo isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo ficou um pouquinho mais curto que o normal. Eu agradeço a audiência de todos vocês e nos vemos no próximo vídeo aqui no canal. Até lá!